Fala pessoal, hoje nosso destino é a praia do Lombo Branco. Mais uma maravilha em nosso município. Vem conosco em mais uma aventura. Segue a nossa página para receber nossos conteúdos assim que a gente postar. Day by day we push away, never stop, we find our way. Move so fast, we make it last. Chasing time, it's running past. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Qual trajeto você quer que a gente faça na próxima? Tick loud, the world won't wait. Every step decides our fate. Hearts on fire, no room for